I hit the top. Hey, this a rolling, not a stop. Watch shit don't ever stop. This the flow that got the block. Qual é o nome do rio lá? Criminoso. O cabra já sabe como é que é. Lá o coco é seco. Mas não mais. Conta aí a história aí. Não, é perigoso lá. Já morreu várias pessoas lá. Morreu uma menina mês passado. O pessoal dizia que foi a namorada dela que matou ela lá. O colega nosso morreu ano passado, ano retrasado. Uma menina, e uma menina assim, que foi feita. Lá com a senhora lá da igreja, eles desapareceram, acharam ele com dormia lá. Mas tirando isso aí, é só o lazer. Coisa que acontece. Mas Deus tá no controle, não. Um curso bacana lá, vai dar certo. É, galera, é isso aí. Mais um vídeo aqui no canal, né? Sejam bem-vindos aí. Aí o meu irmão tá contando aí uma situação aí de um lugar pra que a gente vai. Um lugar chamado Criminoso. E aí, hoje o vídeo vai ser mais um vlog, né? Vai ser react, vai ser essas paradas aí. Mais uma aventura aí. E aí, galera, dá um oi aí. Naquela hora eu não tava gravando, agora tá. Agora tá. E aí? Vai. Aí, imprevisto, galera. Bora ver se vai atolar o carro aqui. Gente... Passou, a gente dá celular. Eita. Ah, vocês não querem molhar o pé, é? Vixe Maria. Ah, não quer molhar a pata. Tô dizendo aí, galera. Já? Peraí, calma. Parece o Paulo da Garripa vivendo no... Bora, cara, você entra? O Paulo da Garripa. Perfume? Porque... Tá fedendo, né? Salve, galera. Tamo aqui, já acabamos de chegar aqui, ó. A galera tá ali. Tem um pessoalzinho ali. Uma conveniênciazinha. Isso aqui fica tudo cheio, galera. Até aqui assim, ó. Já tá seco. A outra vez que eu vim aqui tava bem cheio. Aqui que é o tal do criminoso. Você não sabe. Eu vim aqui passar uns dias aqui no Maranhão, né? Que eu vim pesquisando da minha sobrinha. E aí, esse é o motivo. Eu tô aqui, né? Curti da minha família. E é isso. Sandália? Não, agora já era, bora. Não, vai com a sandália mesmo. Então é isso, galera. Não esqueça aí de se inscrever no canal, deixar um like aí, deixar um comentário. E a galera já tá ali curtindo. Olha aí. Agora curtindo ali. É da hora aqui. Que é, galera. E aí, ó. Galera aqui. Aí, manda um oi, pessoal. E aí? E aí, Lana? Ela que é a aniversariante dos 15 anos. Vem aqui, joga aqui, mano. E a gente vai curtir um pouco, tomar um banho. Isso aqui, galera, fica tudo cheio, tudo cheio. Fica cheio até aqui, pessoal, ó. Até aqui onde tem esses esmalte. Fica tudo cheio. Olha como é aqui, ó. É grande. O que é o tal do criminoso? Aí, galera. Ah,
meio escura, galera. Acho que não dá nem pra vocês verem. Mano! Tem correnteza aqui. Hã? Tem correnteza aqui. Aí, ó. Tem correnteza ali, né? Bora jogar uma bola. Mano, lá. Bola aí, galera. Os seus pés, que boa. Hã? Depois desse show, olha. Você não vai tomar banho, não? De cueca. Puta que pariu, olha. Esse é o cara de mal daqui. Eita, agora lascou, galera. Vou voltar molhado no cara. Bora! É pra te jogar a bola, mulher! É pra te jogar a bola, olha aí, ó! E aí, galera, vamos junto! E aí? Manda um alô aí pra galera! Olhozinho da Maria! O Alan aqui, meu irmão! Mora aqui também no Maranhão, né? É isso aí. Estamos aqui, curtindo aqui. Ele é mais feio e eu sou mais bonito porque a gente só somos filhos por parte de mãe. Eu vou botar lá no outro lado. Aí, meu sobrinho. O que foi, sobrinho? Aí, mano, dá uma alô aí. Dá uma alô pra galera aí. Agora eu vou rolar. Chuta a bola lá, mano. Chuta lá, Jota, eles rolando lá. Vai, rola aí. Vai! Tô filmando! Bora! Eita! Vai, ai, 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 ai! Ai, ai, ai! Aí, galera, esse pescador aí, ó. Galerinha aí que pesca. A canoazinha aí, ó. E? Bora lá pra aquele barquinho. Ai. Tem correnteza aqui, galera. E é forte a correnteza aqui. E muito. Vai, te apoia aí. Bora. Daqui que nós chegamos no barco vai demorar, ó. A outra querendo ser levada. Deixa eu limpar aqui a câmera. Aqui? Foi. Tá? Eu acho que essa canoa é desse homem ali. Olha só. Vai jantar.
canoa. Acho que é essa canoa. Ah, tristeza. Olha as outras sendo levadas da correnteza. Ei! Ó, cuidado, tem um pedaço de toco bem atrás de ti, bem do lado. Não, mas bem aqui do lado tem. Aí, bem mesmo. Olha aí a piaba ali, ó. A piaba aí tá grande. Aí, você nunca vira um boto. Olha aí, ó. Olha o boto aí, ó. É o boto. Vai. Aí. Campeões do circuito maranhense de não faz nada. Quebra! Vai lá, grita. Grita. Manda, vai, Jô. Bora! Aí galera, a diferença de quem sabe nadar e de quem não sabe. Quem sabe vem Sim. por dentro do rio. Vem pelo meio. Nadando pelo meio, quem não sabe vem se agarrando nas raízes, abertando o rio. Vem pelo canto, galera. Aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui na minha cunhada e minha irmã. Quem sabe nadar vai pelo meio, ó. Pelo meio, quem não sabe vem se agarrando nas Tomara que dê pra vocês verem, galera, ali, ó. Olha lá minha cunhada, ô meu. Ó, a lama já até atravessou ali pro outro lado. Coitada da minha cunhada lá, ela engatada lá. A lama veio embora. Então, galera, a gente vai finalizar o vídeo por aqui. É, tá de tarde já, 5h38. Mais um desenho assim no canal, finalizando. Aí, vamos ver aí. Tá, galera. Tá top, ó. Aí, ó. Céuzão. Pozinho do sol. E é isso, galera. Mais um videozão aí pro canal. Se inscreva, deixe seu like e deixa aí um super comentário, beleza? Oi? A rocha. Tristeza. Tristeza. Acabou. Pode ir embora.